Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. E é Automecânica 4x4. Moçada, esses dias ficamos um pouco sem Hilux no canal, né? Teve S10, teve Ranger, mais S10, D20, Corolla, Lancer, teve vários carros, agora uma Hilux. E sabe o que vamos fazer nela? Sabe o que é? Serviço de descarbonização! Netão, descarbonização de novo? Sim, descarbonização de novo. Descarbonização é vida, descarbonização é renascimento. O motor ressurge, ressuscita, volta com a força total, moçada. E mais, esse é cliente que assiste o canal. Aí ele vai procurar o serviço dele lá no canal e eu vou falar pra ele, ah, não gravei porque o Zé Babaca não deixou gravar. Descarbonização. Que o Zé Frizinho fica falando que repete o serviço. Tá certo, moçada. Como eu falei pra vocês, o carro, moçada, o dono da caminhonete quer ver o serviço aqui. Então a gente tem que mostrar pra vocês o serviço. Toyota Hilux descarbonização está sem arrancada, certo? Essa caminhonete deu problema na turbina. Ela estava longe daqui de Sinop, aí ele trocou a turbina em outra cidade. E depois disso ficou fraca. Aí eu falei falando pra ele, ó. Ele viu os vídeos e falou, né, tô achando que é descarbonização. Muito bem, a gente tá fazendo o quê? Vai dar desmontar aqui para descarbonizar. E quem melhor para descarbonizar do que ele mesmo? Flashneck. Flashneg, moçada, ele tava aqui agora cantando, dançando. O que você tava cantando mesmo, Flashneg? É, chorando se foi, né? Chorando se foi, quem um dia só me fez chorar. Aí, ó, tá vendo? Aí liga a câmera, olha como é que ele fica sério. Fica sério com a câmera ligada. Olha lá, moçada. Vamos, deixa eu virar o pescoço aqui da ferramenta. Olha que beleza. Olha aí, moçada. Olha a carbonização daqui já, olha só lá dentro. Olha lá dentro, moçada, olha o colesterol aqui, ó. Imagina ali pra dentro nos coletores de tubagem ali. Imagina os coletores ali dentro ali, moçada. Imagina como que vai estar. Então você já tem uma base. Vamos... Eu vou pedir até pro Alex filmar esses coletores. Quando ele estiver desmontando, que eu acho que não vou estar aqui na hora que ele desmontar tudo. Vou falar para ele desmontar e... O que der para filmar aqui antes da gente... Que eu estiver aqui na oficina, eu vou filmar, beleza? Deixa eu fazer um comentário aqui, moçada. Olha isso aqui, ó. Fiat Mobi. Fazendo revisão light, certo? Muito bem. Olha os pneus. Pretinhos, tá vendo? Sabe o que significa isso, moçada? Foi alinhado, balanceado e foi lavado os pneus para fazer o balanceamento. Exatamente. Protocolo Águia. Lavou-se os pneus. Olha aí, ó. Tá até úmido ainda. Lavou-se os pneus para fazer balanceamento. Portanto, moçada, é aquilo que eu falo para vocês. Aqui na Águia nós temos um protocolo de serviço. E é esse. Lavar os pneus para fazer balanceamento. Tirar terra e tudo. Netão, quantos quilômetros tem esse mobzinho aí, Netão? Olha aí, moçada. 18.264. Esse aqui é o carro da namorada de um cliente. É aquilo que eu falei pra vocês. O cliente tem a namorada, a esposa, a filha, o filho, que tem um carro chamado carro básico. Ou carro automóvel leve. Aí eu vou falar pra ele que não vai fazer um serviço como esse de troca de óleo, filtro, pastilha. É pastilha não, óleo, filtro, rodízio, alinhamento e balanceamento. Claro que vamos. Por isso a gente se organizou para atender esses carros, beleza? Então é isso aí. E aqui uma Hilux descarbonização. Netão, KM dessa Hilux, Netão. Hilux está com 292.129. Isso mesmo, 292.129. Beleza? Flashneg aí agarrado na orelha, no comando do ataque. Vai dar aquele talento. Vai ser aqui uma descarbonização Top Gun. Descarbonização da Toyota Hilux. Todas as peças
já estão devidamente removidas, prontas para iniciar o processo de descarbonização, ou melhor, de limpeza, não é mesmo? Que a descarbonização a gente chama por causa desse tanto de borra que se forma nas peças do motor. Olha a grossura de borra, moçada. Eu achar de fenda aqui. Olha a grossura da sujeira nesse coletor aqui. Deixa eu pegar ele. Vamos lá olhar lá dentro agora. Olha aí. Olha isso. Olha só a grossura. Olha. Olha só. Olha o tamanho dessa borra. Como eu sempre falo, né, moçada? É impressionante. Ó. Aí essa carbonização vai entupindo. Olha aí, vai entupindo as peças. Olha aqui na borboleta. Olha isso aqui. Olha aí. Aqui. Temos um problema aqui, ó. Houston, we have a problem. Temos um problema. Olha o ângulo dessa borboleta aqui, ó. Tá vendo aqui o ângulo dessa borboleta? Ó, tá praticamente na horizontal, certo? Olha isso aqui como é que tá pra baixo. Deixa eu filmar daqui pra lá, olha lá. Olha essa borboleta. Olha essa outra aqui. Essa tá pra cima, essa tá pra baixo, essa aqui também tá pra baixo, e essa também tá, olha aí. Essas quatro, as borboletas aqui, moçada, olha só, olha aí. Sujo. Empenado, ó, tá empenada. Vazando aqui. Empenado. Vocês viram isso aqui, ó? Deixa eu mostrar de frente aqui, olha lá. As duas. Ó, essa aqui tá pra baixo. Essa aqui tá pra cima. Olha, olha, olha como é que tá empenado lá. Tá vendo? A parte aqui tá pra cima. Essa parte de trás, ó, pra cima. Empenou essa borboletinha aqui. Olha aí. Impressionante, né? Impressionante a descarbonização. Como tá carbonizado. Aqui na EGR também. Olha a sujeira. Aí como você já conhece o nosso protocolo, olha essa sujeira aí dentro aí. Vai ser tudo devidamente limpo, lavado, higienizado, tudo desobstruído. Beleza, moçada? Então é isso aí, a Hilux está aqui fazendo a descarbonização. Os filtros foram tirados também, os dois filtros aqui, ó. Porque no pacote de descarbonização é de vital importância fazer a limpeza do tanque. Olha o tanque removido aqui. Também será feita uma lavagem tanto externa no tanque, né? Tanto externa como interna, certo? Vamos lavar esse tanque por dentro e por fora. Um pacote de serviços aqui de descarbonização desta caminhonete. Beleza, moçada do BDA? Seu canal de caminhonetes classe A. Então daqui a pouco começa a mágica. Tirar toda essa borra que vocês viram aí. Olha aí. Deixa eu ver. Olha lá.
Ó. Olha só. Duro, moçada. Duro. Um colesterol dentro da caminhonete. Aí, ó. Aqui também caiu um pouco, ó. Aqui também caiu um pouco. Então é isso. Vamos descarbonizar agora. Beleza? Vamos lá então. Descarbonização da Hilux. Olha aqui, moçada, os parafusos. Olha o talento dos parafusos aqui na descarbonização. Olha isso aqui. Protocolo Águia, moçada. Mostrei pro cliente agora, ele tava aqui, mostrei pra ele. Olha aqui os parafusos. Vai ser no capricho. Moçada, não se esqueça, eu mostrei pra ele aqui também. Olha isso aqui. O fio de turbina, ó. Meteram araldite nele, tá vendo aí? Olha aí, araldite, super bonder, não sei. Tem que trocar. Eu falei pra ele, esse fio de turbina. E aqui estão as peças, moçada. Parece novas as peças, né? Só que dessa vez o coletor é novo. Ou melhor, semi-novo, certo? Olha o coletor aqui. Infelizmente, não deu... Não foi aprovado. Vê esse vazamento aqui, ó. Não tem conserto, não dá pra arrumar. E essa palhetinha empenada... E mais outras coisas, a gente resolveu o quê? Tá condenado isso aí, porque vai dar problema. Esse diafragma aqui, ó, quando vaza assim, ó, aqui dentro tem um pulmãozinho, certo? Quando tem esvazamento, chegou, olha, aqui ele tá furado. Ele não vai modular de forma correta. Válvula aqui, ó, tem uma haste aqui, ó, que a pressão é comandada por ela, ela abre e comanda essas borboletas. Como tá empenado e aqui não tá trabalhando correto, em vez de abrir a borboleta, pode fechar, pode trabalhar ao contrário. Aqui é uma das fontes de falta de desempenho dessa caminhonete, sem dúvida alguma. Então o coletor foi condenado, certo? Aqui os canos de bico, que já também foram lavados. E aqui o conjunto de componentes da admissão da Hilux. Coletor, radiador da GR, VGR, TBI, tá tudo aqui, ó, certo? Vocês viram no começo, quando eu mostrei, tudo, aquela fuligem... Aquilo, aquela sujeira, dá uma olhada aí. Olha que beleza, moçada. Olha que beleza. Olha esse coletor. Zero. Coletor zero, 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 zero. 100%. Olha só. Olha aí. Nota 10. As paletas deles retinhas. Ó. As paletas retinhas. 100%, né? 100%, olha aí. Então esse aqui é o serviço de descarbonização desta Hilux, incrivelmente prateada. Coletor vai ter que ser trocado. O tanque já foi lavado, já tá no lugar já. Ontem não deu, na correria não deu para mostrar o tanque. O tanque tá cheio de terra dentro também. Cheio de terra, aquela sujeira no copo do tanque ali, sabe? Então já foi trocado. Muito bem, moçada. Então esse aqui, protocolo Águia de descarbonização. Olha as peças aí, moçada. Essas peças... Quando estão prontos assim, fica nota 10, né? Que beleza, hein, moçada? Que beleza, é isso aí. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Sabe o que, que o Frasneg tava me olhando agora? Ele tava cantando nesse exato momento. Quando eu bati o play, ele parou. E olhou pra mim, vocês viram aí? Moçada, Frasneg eu não troco por nada nesse mundo. Olha só a qualidade desse serviço do Frasneg de descarbonização. Olha o contraste entre as peças que foram mexidas e o motor que não foi mexido. Olha que beleza. Olha aqui, moçada, os parafusos que eu já mostrei, cano de bico, certo? O coletor foi colocado novo. Sensacional, sensacional. Frasneg, uma palavra para você, Frasneg. Uma não, né? Duas. Parabéns. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Parabéns, não é mesmo. Moçada, Frasneg, viu, hein, Frasneg? Aí, Eugênio, e o bolo tradicional do Frasneg? Tem, né? Vamos pra tarde. Bolinho, churrasquinho é bom também. Ei, moçada, ele tá com verdade aqui. Não quer, ele falou que não quer bolinho, não. Quer... Carne. Carne.
Vamos ver até sexta-feira, vamos ver, vamos ver. Então, moçada, é isso aí. Trocar o fio de turbina. Vamos dar uma geral usada, vamos dar uma geral nessa caminhonete aqui, moçada. Dar uma geral usada nela, daquelas. Beleza? Então é isso aí, ó. Como eu falei pra vocês, infelizmente o coletor chegar nesse ponto aqui, pode trocar. Vai só incomodar. Eu falo porque eu já peguei caminhonete com esse coletor desse jeito. E perdi a força, depois voltava, perdi, depois voltava. Tudo por quê? Porque essa válvula aqui, ela não modula direito e fica deixando aberto ou fechado. Enfim. Beleza? Então o Flexneg tá agarrado na orelha. Descarbonização. Montando. Esse contraste entre o que foi descarbonizado e o que fica original. Netão, não tem que lavar o motor? Moçada, vocês sabem, esses motores eletrônicos é bom evitar a lavagem. Por isso nós tira fora, lava esses componentes fora do veículo, para que nenhuma umidade chegue nas partes que não estão precisando lavar. E outra, é sujeira externa, a parte interna está devidamente lacrada. Claro, que dá aquela impressão, o Zé da Venda vai falar... Mas você tinha que passar pelo menos um leite de rosas aqui nessa tampa. Não, Zé Davene, claro que não. Vamos focar no que a gente está fazendo, descarbonização. Então olha o serviço de descarbonização aí, ó. Certo? Coletor novo, vamos trocar óleo e filtros. Como eu falei para vocês, o tanque foi removido, foi feita uma limpeza no tanque. Tá aquela sujeira característica no módulo. Ó, o combustível foi tirado, tá aqui. Eu falei pro cliente, ó, você traz uns galão. Pra, se você quiser levar óleo, pode levar lá, ó, o tanque, ó. Olha o contraste entre quem lavou o tanque e o chassi da caminhonete que não foi lavado. Certo? Então, moçada, descarbonização desta Toyota Hilux está prosseguindo. E o Flexneg agarrado na orelha dela. Sistema de admissão 90% montado. Olha aí, moçada. Montado, filtro da turbina, aquele aqui, ó. Aquele que tava com a cola araldite aí, ó. Novinho agora. Sistema montado. Sistema Top Gun. Olha que beleza, moçada. Como falo pra vocês, descarbonização é uma ressuscita o motor. O motor com serviço desse aqui, ele vira. Rapaz, fica parecendo novo. É impressionante o resultado positivo que traz a descarbonização como essa aqui. E claro, levando em consideração que achamos vários defeitos no carro, né? Descarbonização, filtro de turbina, tanque sujo, coletor amassado, enfim, todos esses componentes que vocês estão acompanhando no vídeo, tudo isso contribuía para a perca de desempenho dessa caminhonete. E ainda assim, com tudo isso, ainda estava andando razoavelmente bem, só que estava sem arrancada e xoxa. Mas ainda dava seu 100 em alguma coisa, entendeu? Então, o serviço vai dar um resultado positivo, operacional positivo. Aqui, ó, esse tapete é dela. Isso aqui me lembrou a concessionária. O cliente falou que a criança vomitou, a gente tirou fora e lavou. Aqui na concessionária era obrigado a gente arrumar o carro do cara, deixar o carro do cliente 100%. Entendeu? Tinha que deixar 100%. O que o carro acontecesse, o que o cliente reclamasse, não importa o que era, tinha que arrumar. Até rádio tinha que arrumar o rádio. Que mais que ele arrumar forro do banco. Tinha um forro, ele tava torto, não sei o que, tinha que arrumar. Tudo que tivesse no carro de gosto pessoal, tinha que dar um jeito de deixar no gosto do cliente. Beleza? É isso aí, descarbonização. Um vídeo de Hilux, só para tirar essa onda que tava esses dias aí, solta as caminhonetes aí. 95% pronto. Olha aí, moçada, que beleza de serviço, né? Tudo lavadinho, tudo montado. Até que a gente descobre que o Zeba passou pela caminhonete. Olha isso aqui na minha mão. Sabe o que é isso aqui? Um bracinho da turbina da Hilux. Ó, um bracinho da turbina.
A gente tá terminando fazendo os acertos aqui do motor e descobriu que tem algo errado com a turbina. A turbina é nova, foi trocada em outra oficina e o cliente trouxe aqui porque o carro não anda. Olha o que a gente descobriu. Olha o bracinho lá, olha ele lá, olha lá. Que beleza. Olha que beleza que o Zeba fez. O Seba encurtou o braço da turbina. Olha que beleza, moçada. Olha que solda linda do Zeba. Olha que coisa linda. O Zeba não tem limite. Ele acha que o engenheiro fez a lambança dessa de calcular errado o tamanho desse bracinho. Então o Zeba faz uma adaptação aqui, ó. Olha aí. Agora eu falo pra você, como é que descobre isso, moçada? Como é que descobre isso? Tá vendo aí? O carro tá... Depois de todo esse serviço que vocês viram aí, filtro de turbina, limpeza do tanque, descarbonização, o carro está 90%. Eu poderia entregar o carro assim que o cliente ia ficar satisfeito. Mas não está 100% ainda. No acerto aqui, descobrimos aqui, ó. Olha o bracinho, como é que é e o tamanho lá. Vamos tirar o bracinho fora e vamos descobrir agora. Vamos trocar ele porque a maneira vai voltar ao veneno que ela é. Vai voltar ao desempenho que ela sempre teve. Depois eu vou mostrar para o cliente esse vídeo aqui. Beleza, moçada? Então é isso aí, agora vamos continuar da descarbonização aqui para acertar o motor, trocar o bracinho da turbina, que o Zeba me faz uma daquela ali que vocês viram aí, ó. Ê, Zeba! Olha o bracinho removido aqui, moçada. A haste da turbina. Olha aí. Dá uma olhada. Olha o tanto que o Zeba tirou fora dessa haste da turbina. Olha o tanto que ele tirou fora. Por quê? Que eu não sei. Olha aí o tanto. Aí a caminhonete, moçada, você tenta acertar ela e não consegue. Isso aqui é o tal do defeito colocado. Aí você tira, aí acontece isso aqui, ó. Olha aí, ele tirou um centímetro da haste. Porque com certeza ele fez algum curso de engenharia, ele sabe que isso aqui é o must. Olha aí, a solda. Defeito colocado. Aí a caminhonete nunca fica boa, entendeu? A caminhonete nunca fica boa. Ninguém consegue acertar essa caminhonete na vida dela. E é tudo defeito colocado. Tá vendo? Agora vamos botar esse bracinho novo aí, ó. E pronto. Olha lá, flash neg agarrado na orelha ali. Manda bala, flash neg. Toyota Hilux da descarbonização. Dá uma olhada aí, moçada. Vamos dar pro cliente agora aqui uma higienização do ar-condicionado. De cortesia para ele. Olha que beleza. Até ajeitar ali, ó. Beleza? Olha o Gabriel aí ajudando nós agora. Fala aí. E aí, galera? Você viu a cara que ele fez? Vocês viram a cara que ele assustou? Assustou, meu filho? Você vai aparecer no vídeo? Moçada, olha o uniforme. Família que trabalha unida permanece unida. De manhã vem o Mig Gabriel, de tarde vem o Everton e durante o dia vem o Mig do dia inteiro aí, quando a mãe dele vem. Beleza? O aparelho ligado aí na caminhonete, monitorando, certo? Tá aqui agora, ó. Vamos escutar a melodia então? A melodia do motor depois do serviço? Melodia. Aí está a melodia do motor
Toyota 3.0, moçada. Sensacional, né? Sensacional. Assim que terminar aqui, eu vou mostrar pra vocês um detalhe na haste da turbina. E aí vocês vão entender o que foi feito, aquele negócio da haste lá, beleza? A descarbonização da Hilux, pronto, montado, ar-condicionado, higienizado. E eu preciso dar uma palavra para vocês sobre aquela haste da turbina. Essa turbina aqui que a gente trocou ela, certo? A haste aqui, ó, vocês vão ver aqui, olha a haste aqui, funcionamento. Aí o rapaz lá, ele teve que cortar e encurtar ela, certo? A gente colocou uma haste nova, como vocês viram, mas ela ficou muito longa. Aí nós tivemos que cortar e soldar. Ué, Netão, fez o Zebice? Não. Vou explicar o que aconteceu. Tudo indica que a montagem da turbina entre a parte quente e a parte fria, lá na fábrica, saiu fora um pouco do ângulo aqui, assim, ó. Saiu fora do ângulo aqui, ó. Entendeu? E isso fez com que a haste tivesse que passar por uma customização. Qual que foi o erro do mecânico anterior? Não ter exigido a troca da turbina. Fala, não, essa turbina não dá certo, manda de volta e me manda outra. Tava com defeito na angulação aqui, ó. Essa, você não pode mexer nisso aqui. Isso aqui vem de fábrica. Como ele cortou muito, ficou muito curto, a gente pegou aquela, o cliente ciente de tudo isso. O cliente estava aqui, explicamos para ele o que aconteceu. Ele entendeu, certo? O defeito tá, tudo indica na peça, entre a montagem da parte fria e a parte quente da turbina. Tivemos que pegar aquela haste, medir de forma precisa para tirar o necessário para modular. Senão não estava modulando também, estava ficando muito comprido e estava travando. Portanto, devido ao serviço anterior que foi feito, o rapaz não teve essa noção de pedir uma turbina em garantia, tivemos que cortar a haste, mas resolveu. Funcionou, a turbina está funcionando, a marca da turbina deu o fai que foi colocada aí, então está funcionando agora, beleza, moçada? Aquela haste da solda eu dei para o cliente, falei, ó, leva essa haste, né? Porque solda é solda, qualquer serviço, bom, não sei onde que ele guardou a haste, se está aqui dentro do porta-luvas, também não está, mas enfim, beleza, moçada? Aqui, ó, tá na mão dele aqui a haste, ó, tá vendo? Beleza, gente fina toda a vida, hein? Manda alô pra galera aí. Beleza aí. Fala aí, se inscreve no canal. Inscreve no canal, pessoal do Porto de Gaúcho aí, oficina 10. Aí, ó, parece meu sogro. Quando tinha idade dele, ele falou, pô, mas não... Falei, quando tinha idade dele. Ó, moça, tá vendo a haste aqui que o rapaz soldou? Ficou curta. Ele acompanhou todo o procedimento pra gente resolver esse problema da haste aqui, autorizou o serviço e a gente fez. Falei, ó, leva essa haste com você, se der algum problema, você vai e troca ela, beleza? Então, moçada, foi desta maneira que resolvemos o problema da haste da turbina. Tivemos que fazer um ajuste na medida dela, infelizmente. Aí ele falou, não, eu não vou mexer com troca de turbina, vai ser uma novela, deixa isso daí, quando der problema, nós vem trocar aqui e resolve. Pronto, moçada, então tá combinado. A caminhonete ficou nota 10, ele já testou, melhorou o desempenho 95%, não vou falar 100% por causa da haste, né? E com nota 10, até o barulho da turbina, quando a gente andou nela a primeira vez, tinha um barulho na turbina, aquela cantoria, tchum, tchum, até isso parou depois da descarbonização. Por incrível, ele tá aqui olhando pra mim, ó, ele tá falando, tá dando joia, por quê? Ele viu o barulho antes e viu depois que solucionou, beleza? Então é isso aí, como ele falou, já se inscreveu no canal? Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4? Então se inscreve no canal e dá like nesse vídeo, isso, e compartilha nas suas redes sociais. Tamo junto! E como ele falou, ele é de Porto dos Gaúchos, uma cidade, quantos quilômetros daqui? 250 quilômetros de Sinop, e no sentido Juara ali, Rondônia, pra esse fundão aí. Beleza, moçada? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!